banana. Dois arroz. Você consegue pegar tudo, né? Tá filmando, caraca, tá muito lindo. Caraca, olha só. Dois arroz, um aqui e o outro ali, ó. Caramba, como é que tá ficando? Tô filmando. Ah, tira uma foto. Caraca, olha aqui, cara, como é que tá aparecendo. Tá muito forte, cara.